A minha palavra é primitiva. Eu gosto que ela seja primitiva. Que ela seja o início dos cantos da humanidade. Justa para cobrir sua noiva. A foto saiu legal. Thank you.
peça para poesia. Minha mãe me deu um rio. Era dia do meu aniversário e ela não sabia o que me presentear. Fazia tempo que os mascates não passavam naquele lugar esquecido. E se o mascate passasse, a minha mãe cobraria uma rapadura ou bolachinhas para me dar. Mas como não passaram o mascate, minha mãe me deu um rio. Era o mesmo rio que passava atrás da casa. Eu estimei o presente mais do que fosse uma rapadura de mascate. Meu irmão ficou magoado, porque ele gostava do rio igual aos outros. A mãe prometeu que no aniversário do meu irmão, ela iria dar uma árvore para mim, como que fosse coberta de pássaros. Eu bem ouvi a promessa que a mãe fez ao meu irmão, e achei legal. Os pássaros ficariam durante o dia nas margens do meu rio, e de noite, eles iriam dormir na árvore do meu irmão. Meu irmão me provocava assim. A minha árvore deu flores lindas em seu peso, e o seu rio dá flores. Eu respondia que a árvore dele não dava pirapitanga. Era verdade, mas o que nos unia demais eram os banhos nus no rio entre os pássaros. Nesse ponto, nossa vida era um afago. Thank you.
peneira. A mãe disse que carregar água na peneira era o mesmo que roubar um vento e sair correndo com ele para mostrar aos irmãos. A mãe disse que era o mesmo que catar espinhos na água, o mesmo que criar peixes no bolso. O menino era ligado em despropósitos. Quis montar os alicerces de uma casa, sobre orvalhos. A mãe reparou que o menino gostava mais do vazio do que do cheio. Falava que os vazios são maiores até infinitos. Com o tempo, aquele menino, que era cismado e esquisito porque gostava de carregar água na peneira, com o tempo descobriu que escrever seria o mesmo que carregar água na peneira. No escrever, o menino viu que era capaz de ser noviça, monge ou mendigo ao mesmo tempo. O menino aprendeu a usar as palavras. Viu que podia fazer peraltagens com as palavras. E começou a fazer peraltagens. Foi capaz de interromper o voo de um pássaro, botando o ponto final na frase. Foi capaz de modificar a tarde, botando uma chuva nela. O menino fazia prodígios, até fez uma pedra dar flor. A mãe reparava o menino. Com ternura, a mãe falou: "Meu filho, você vai ser poeta. Você vai carregar água na peneira a vida toda. Você vai encher os vazios com as suas peraltagens. E algumas pessoas vão te amar por seus despropósitos." Thank you.
poesia. A poesia. A poesia. A poesia está guardada nas palavras. É tudo que eu sei. Meu fardo é não entender quase tudo. Sobre nada eu tenho profundidades. Eu não cultivo conexões com o real. Para mim, poderoso não é aquele que descobre o ouro. Poderoso para mim é aquele que descobre as insignificâncias do mundo e as nossas. Por essa pequena sentença, me elogiaram de imbecil. Eu fiquei emocionado. Eu chorei. Chorei. Eu sou fraco para elogios. A poesia. A poesia. A poesia. Todas as coisas cujos valores podem ser conquistados, os valores podem ser conquistados, os pensamentos. Todas as coisas cujos valores podem ser disputadas. Todas as coisas cujos valores podem ser disputados no cuspe à distância servem para a poesia. Aliás, saber qual o período médio que um homem jogado fora
pode permanecer na terra sem nascer em sua boca as raízes da escória, também da poesia. Tudo aquilo que a nossa civilização rejeita, pisa e mija em cima, serve para a poesia. Meu pai me sustentou muito tempo, comigo dava tudo errado, arranjei vários empregos, trabalhava um pouco, eles achavam chato, desistiam. Passei 10 anos no Pantanal, com a minha mulher. Depois de 10 anos eu consegui que a minha fazenda desse renda para eu ficar à toa. Significa o seguinte, eu ficar à toa é ficar à disposição da poesia. Então eu comprei o hóspede. Aí que eu pude ser um vagabundo profissional, como eu sou agora.